Meu nome é Lenice, sou professora da Rede Municipal de Itapevi e hoje eu vim explicar um pouquinho das atividades da 17ª semana do Lição de Casa. Vamos lá? Em língua portuguesa, temos uma atividade adaptada para alunos com deficiência, onde vocês devem assistir com eles dois vídeos e responder as perguntas. O primeiro vídeo chama-se O Presente. Você vai ver que é um vídeo muito legal e muito autoexplicativo também. O segundo vídeo é o vídeo que vai derreter seu coração. Vou deixar vocês na curiosidade, hein? Na atividade 1, temos uma notícia, o qual vocês vão ler. Crianças surdas recebem ajuda de cães-guias na Grã-Bretanha. Então tem uma notícia aqui e tem leitura e interpretação de texto e escrita. É isso que vocês vão exercitar através dessa atividade. No link do Lição de Casa tem várias perguntas referentes a esse texto jornalístico que eu acabei de mostrar para vocês, mas está bem fácil de fazer. Em matemática, atividade 1, nós vamos trabalhar com temperaturas, reconhecendo temperaturas. Um dos sintomas do novo coronavírus é a febre, na qual a temperatura é superior a 37,5, usando um termômetro. Um professor mediu a temperatura de 5 alunos conforme tabela ao lado. Então, aqui está o nome dos alunos e as temperaturas que o professor mediu. Temos a Ana com 36 graus, Clara com 37, João com 37,5, Moisés com 38 e Sara com 39. Quais dos alunos estão com febre? Então, aqui ele já deu mais ou menos a resposta. Temperatura superior a 37,5 graus representa febre. Então você vai analisar qual desses alunos estão com febre. Quais deles estão com a temperatura normal? Você vai fazer essas anotações no seu caderno. Na outra atividade, você vai pintar os termômetros com a temperatura de cada aluno. Então, ele já deu o exemplo aqui, ó. A Ana, 36 graus. Ele pintou 30 e mais alguns pontinhos para cima, porque a temperatura dela está entre 30 e 40 graus. Então, ele vai achar o 36. E assim nas outras atividades aqui também, nos outros alunos, você vai pintar, assim como o primeiro, a temperatura de cada um. Na atividade 2, nós vamos trabalhar com previsão do tempo. Nós temos aqui uma imagem que, se você consultar lá no Google, vai aparecer a temperatura atual de Itapevi. Vai aparecer essa informação aqui, referente ao dia que você está consultando. Nesse dia aqui, que foi terça-feira, 21 de julho de 2020, nós temos essa temperatura aqui. Em qual dia da semana e mês foi vista essa previsão? Você vai analisar essa imagem aqui e vai responder a pergunta. Qual a temperatura mais alta prevista? E em qual destes dias da semana teremos a temperatura mais baixa prevista? Todas essas perguntas você vai conseguir responder analisando esse quadro aqui. Em história, nós vamos trabalhar leitura e interpretação de texto sobre o texto Atividades Econômicas na América Portuguesa e vocês vão responder a série de perguntas que estão lá no link. Na atividade 2, você vai observar esta imagem e vai responder. O que você observou na imagem? Descreva suas percepções em seu caderno. Então você vai olhar essa imagem aqui. Olha, Engenho Santo Antão, vai ver todas as imagens que estão aqui e você vai anotar aquilo que você percebeu nessa imagem. Bom, pessoal, nesse tempo de pandemia, tem uma mensagem aqui muito interessante para vocês. Eu abraço bons pensamentos, esperança, ideias de paz e vibrações de amor, para em breve poder abraçar quem eu amo, quem precisa e o planeta inteiro. Fique em casa. Bom, pessoal, por hoje é só. Espero poder ter os ajudado nas atividades e até a semana que vem.